Mas escuta, e a moçada que está vendo a gente aqui, o que que eles e os que verão depois precisam saber, porque você disse com objetividade? O Brasil é um país cheio de gente sem emprego. Aqui é um lugar cheio de emprego e sem gente. É. A gente precisa... A gente precisa juntar esse pessoal. Porque o Brasil, meu Deus, é um monte de gente sem emprego. É, e aqui não. É um monte de emprego sem gente. Precisando, sem a gente, gente tem que fazer uma acoplagem. Tem, o Brasil e o Canadá é uma combinação perfeita hoje, os brasileiros são muito bem-vindos aqui. Só explicando um pouquinho macro, o Canadá está sendo vítima do seu sucesso, porque como o Canadá é um país muito estável, econômico e politicamente, ele recebe muito investimento estrangeiro direto, então muitas empresas investem aqui, o que está gerando muito emprego. Só que estão com problema porque a população economicamente ativa não está acompanhando esse crescimento da economia. Tanto que tem setores da economia aqui que não estão conseguindo crescer como eles gostariam por falta de mão de obra qualificada. Então, a única solução para isso é importar profissionais estrangeiros. E o Brasil é um celeiro. Existem, o governo aqui tem agências como Montreal Internacional, Quebec en Tête, Quebec na Cabeça, e de outras províncias também, que tem organizado missões. Antes estava presencial e agora está tudo online, para recrutar profissionais brasileiros para já virem com trabalho aqui. Aí é claro que tem certas áreas, não são todas as áreas, tem áreas prioritárias, tudo que é tecnologia da informação, engenharias, enfermagem, ou técnicos em enfermagem. E quando a gente fala trabalhador qualificado, não é que você tem que ter graduação, mestrado, não necessariamente. É base da pirâmide. Qualquer pessoa que tem um tecnólogo na área de soldagem, mecânico, eletricista, né? Técnico eletricista, um programa tecnológico de 2 anos, 2 anos de experiência, já dá para aplicar. Então, nem é tão elevado assim. Agora, é claro, em termos do que eles pedem de experiência e competência, mas tem que ter um inglês, né, Caio? Ou inglês ou francês. Então, que eu estava falando com o Braulhão, tem que ter o idioma, né, para poder fazer os processos seletivos e também para poder trabalhar aqui. Em que nível precisa haver proficiência em inglês ou francês? Olha, quando é base da pirâmide, profissões que são mais, né, chão de fábrica, né, aí um nível intermediário, né, um B1, B2, que a gente chama, na escala, é suficiente. Agora, quando são posições mais elevadas, né, na hierarquia, né, na área de TI, se for uma pessoa que vai vir trabalhar com projetos, aí a comunicação tem que estar mais segura, então um nível um pouco mais avançado. E os cursos também de inglês como segunda língua? São fáceis aí? Sim, tem várias escolas de idiomas também, as pessoas podem vir fazer imersão, eu tenho clientes que vêm fazer uma viagem exploratória antes, e aí faz um mês de imersão de idioma, para alugar um apartamento, né, e para poder ter o dia a dia, sentir, deixa eu passar um mês para ver se é isso mesmo que eu gosto, deixa eu entender o frio, entender como que é o transporte público, fazer compra no supermercado, né, viver o dia a dia para ver se gostam. Quem pode fazer isso, com certeza, é uma ótima opção. Eu, quando eu vim, eu não fiz isso. Eu vim com 2 malas, o coração cheio de sonhos, eu nunca tinha visitado o Canadá, eu nunca tinha visto neve, eu nunca tinha morado sozinha, eu nunca muita coisa. Mas ainda assim, foi a melhor decisão que eu tomei na minha vida, eu falo isso com muita tranquilidade. Maravilha, maravilha. Eu acho que a gente conheceu você logo depois disso, quando você começou a fazer contato. Foi, eu vim para cá em novembro de 2009 e em fevereiro de 2011 foi quando eu comecei a te assistir. E aí logo depois E hoje em dia você acha que existe um fluxo de brasileiros crescentemente interessados ou a gente está perdendo tempo ainda aqui? Muito, cada vez mais o Canadá, as relações Brasil-Canadá têm estado cada vez mais fortes. O Canadá tem investido muito no Brasil e na promoção do Canadá como destino acadêmico, destino de trabalhar. O Brasil é um celeiro, porque dentre outras nacionalidades,
os brasileiros estão entre os preferidos, porque culturalmente a gente é muito parecido, a gente não pede nenhuma concessão, não tem questões religiosas, não tem questões de valores muito diferentes, que de fato tem nacionalidades que o processo de integração é mais complicado, que eles ficam mais em guetos, como, por exemplo, não falo isso com nenhum preconceito, tá? Só um fato, como os muçulmanos ou chineses, por exemplo, eles ficam mais em guetos. E o interesse aqui é que as pessoas se integrem. Aqui existe um discurso muito forte, não só um discurso, mas ações para a integração dos imigrantes. Tem várias iniciativas de organismos para promover a liderança de pessoas vindas de comunidades étnicas, minorias visíveis, que é o meu caso, por exemplo. Eu sou convidada para alguma atividade, alguma coisa, por ser brasileira, por ser imigrante. E é muito interessante o respeito aqui, como mulher, como imigrante, como latina, que eu me sinto respeitada. Eu também já trabalhei como consultora para empresas, com CEO das 100 maiores empresas, organismos, enfim, de parte de estratégias de negócios, e eu conversando com CEOs poderosíssimos, homens extremamente experientes, eu com essa cara de menina, mas sendo respeitada, e eles me perguntando a minha opinião em relação a decisões importantes dos negócios deles. Então, a gente, né, como profissional, eu vim para cá sozinha, com 25 anos, e eu nunca tive nenhuma situação assim que eu me senti excluída por ser brasileira ou sofrer preconceito. Falar que não tem é mentira. Claro que tem gente preconceituosa em qualquer lugar, mas o governo não é. O Justin Trudeau, ele sempre fala, a nossa diversidade cultural é a nossa força. Então, isso é muito diferente, né? Tá num país que realmente te acolhe. E deixa eu te perguntar o seguinte, durante esse período aí, você fez alguns cursos ou o próprio trabalho foi te treinando? Eu estudei horrores. Tem um lugar que é maravilhoso para estudar, é aqui. Desde que eu cheguei, duas semanas depois que eu cheguei, eu já comecei a fazer cursos do governo de integração. Fiz curso de empreendedorismo, fiz um mestrado em estudos internacionais na Universidade de Montreal. Agora eu estou fazendo uma formação na Universidade Concórdia em coaching de vida e coaching profissional, que está sendo incrível. Então, eu sempre, esse período todo, sempre estive estudando, participando de 1000 webinários e conferências para me integrar, para conhecer, e sempre envolvida com a comunidade, né? Aprendendo. Tem algum lugar onde, por exemplo, aí em Montreal, você vai e com certeza encontre brasileiros? Tem os restaurantes brasileiros, tem cafés brasileiros também, mas tem também o consulado brasileiro, que o corpo diplomático é muito ativo. A gente tem aqui em Montreal e Toronto também grupos, né, grupos de cidadania brasileiros, que eles convidam brasileiros para organizarem atividades e eventos, então é muito bacana. Tem sim uma comunidade bem forte. Uhum. E em Toronto, por exemplo, tem muita igreja brasileira, não tem? Tem. Montreal também tem, que eles misturam com tem muitas vezes haitianos, latinos também, já vi um pouco de tudo. E tem montrealenses, eu já fui igrejas aqui com os montrealenses mesmo, igrejas em inglês, anglófonas, com louvor gostoso, com evangelho puro e simples também. Eu lembro quando eu cheguei, eu fui convidada para ir numa igreja que o pessoal se reunia no bar da universidade. E eu, vindo da igreja brasileira, eu já achei aquilo máximo, né? Falei, gente, quanto que dá? Eu me reuni num bar. E quando eu cheguei, estava tocando Sting, né? Música secular. E eu falei, gente, que máximo essa igreja! Porque eu nunca tinha visto isso. E o pessoal super, assim, sem religiosidade, sabe? Reunindo de forma simples. Eu lembro que no final de semana seguinte, o pessoal combinou de sair para dançar. Vamos todo mundo sair para dançar? E o pessoal tomando um drink normal. E eu achando aquilo máximo, eu falei, gente, eu me encontrei, é isso. Porque na igreja que eu ia em Belo Horizonte, não tinha nada disso, né? Não podia dançar, não podia beber. Você nada. Encontrou um caminho da graça lá no total, então muito legal.